Olá pessoal, estou chegando. Meus amigos, prestem bem atenção que o que eu vou falar aqui é muito importante para você, para duas pessoas. Você que é o cliente da lavadora e você que é técnico aí, que está iniciando na manutenção. E para você também que é experiente, você poderá até estar passando este vídeo para o seu cliente. E pode passar que eu não vou estar pegando um serviço seu, ok? Meus amigos, esse vídeo é para mostrar para você, isso é muito importante mesmo, o que eu estou falando é sério. Se você é cliente, presta bem atenção, porque isso pode afetar diretamente na qualidade do serviço que você vai fazer na sua lavadora e no preço também, ok? E eu também vou contar uma história, gente, para mostrar que o barato pode sair bem caro, ok? Então se você é cliente, preste muito bem atenção no que eu vou falar aqui e vou dizer. Repetindo, se você é técnico iniciante, siga esse vídeo até o final, que você vai ver qual o procedimento para se fazer uma revisão mecânica nota 1000. Beleza, pessoal? Então vamos lá, logo após a vinheta. Meus amigos, voltando aqui. A lavadora, a maioria dos modelos, na hora que vai centrifugar, ela faz um barulhão, parecendo um avião, sei lá, um barulhão enorme na hora que centrifuga. Muitas vezes ela começa com um barulho pequeno e com o tempo vai aumentando. Vamos descobrir o porquê isso? Primeiro, vamos descobrir o porquê. Segundo, vamos descobrir quais as peças que dão problema, para você ficar esperto. E quais os procedimentos que eu faço para deixar uma manutenção nota 1000. Vamos lá, pessoal. Seguinte, meus amigos, o que nós temos aqui? Nós temos aqui vários mecanismos de lavadoras de alguns modelos. Por exemplo, eu tenho aqui a Electrolux. A Electrolux ela tem muitos modelos de mecanismo. Eu tenho aqui o mecanismo da tipo LM08, ok? Eu tenho um mecanismo aqui desse outro formato com este câmbio aqui, que a gente já vai falar já. Lá atrás eu tenho um mecanismo que eu vou estar mostrando aí também para vocês, das 15 kg e alguns modelos de 12 e de 15 kg. Aqui eu vou estar mostrando para você Brastemp Consul, ok? E o que eu falar para Brastemp Consul vai ser quase a mesma coisa para GE, Continental e por aí vai, da família MAG. Então, pessoal, o que acontece quando a sua lavadora faz um barulho terrível? Eu vou tirar este câmbio daqui. Posso usar essa transmissão aqui como exemplo, mas o que eu vou explicar para vocês serve para todas as outras aqui, gente. Eu vou comentar, mas serve para as outras. Meus amigos, aqui nós temos um motor elétrico. Esse motor elétrico tem aqui a correia que pega na polia, faz o sistema de transmissão, tá? Transmitindo o movimento do motor para o eixo ou o tubo do câmbio. Quando a sua lavadora vai entrar no modo de centrifugação, quando ela vai lavar, é apenas esse eixo que gira. Ou seja, o motor ele gira no sentido horário ou anti-horário, fazendo o eixo girar somente o eixo. E aqui vai estar o agitador que vai estar lavando a roupa. Mas na centrifugação, gira o quê? Esse conjunto todo. Ou seja, o tubo, esse tubo aqui vai girar em alta velocidade. Ok? Então esse tubo aqui gira. Agora, meus amigos, o que acontece? Esse tubo ele gira, nesse sistema de transmissão, ele tem aqui um retentor. Isso aqui é uma borracha. Por que tem esse retentor? Porque aqui vai estar o tanque da lavadora e o tanque vai estar cheio de água. E o que impede dessa água ir para a parte lá de baixo é o retentor. Ok? Pessoal, é o retentor. E o que faz girar o cesto para entrar na centrifugação é este tubo aqui, que é o tubo de centrifugação. Então, este tubo, ele gira e tem esse retentor aqui que separa ele para a água não ir para baixo. Pois bem, o que acontece, pessoal, com o tempo? Com o tempo, vocês imaginam, um tubo desse, mesmo sendo aí um aço inox, de boa qualidade, mas mergulhado na água por anos, com sabão e outros agentes que são corrosivos, o que vai acontecer é que ele vai enferrujar. Aí eu vou pegar esse aqui para mostrar para vocês. Olha como é que está o estado dessa transmissão. Olha como é que está o eixo bem enferrujado, né? Porque a água corrói isso aqui junto com os produtos de limpeza, vai começar a corroer. E este retentor, o que acontece? Ele resseca
e ele passa junto com a ferrugem que vai surgindo aqui, ele deixa a água passar para a parte de baixo. E a primeira peça aqui embaixo que é afetada é o rolamento. É essa peça aqui que é um rolamento, certo? Que pega ali para poder fazer o sentido do giro. A água bate aqui dentro do rolamento, vai infiltrar nela, e o barulho que vocês ouvem quando ela vai centrifugar é o barulho deste rolamento. Primeira pergunta que talvez vocês venham me fazer: ah, então é só trocar o rolamento? Negativo. Então, gente, fique nesse vídeo, você que é cliente, você vai entender o porquê. E vai doer no seu bolso se você não prestar atenção. Então, pessoal, o que acontece? Então, vocês viram que o barulho vem do rolamento, porque a água bate nele, vai haver ali a oxidação do metal e vai fazer aquele ruído. Porém, a água continua e muitas das vezes ela pode até danificar um outro rolamento que pega aqui embaixo. Por exemplo, na Electrolux, nas outras são sempre dois rolamentos. Tem um rolamento que a gente chama rolamento chavetado, que ele fica aqui dentro, e tem um rolamento menor que ele fica numa base que vai aqui, ok? Essa base que vai aqui embaixo, esse mecanismo aqui é o mesmo, tá, gente? É o mesmo mecanismo. Então esse outro rolamento pega aqui embaixo, o outro pega aqui em cima e o outro pega aqui embaixo, certo? Esse mecanismo aqui, ele é igualzinho a esse aqui, porém vocês podem ver como ele está novo. Olha como o tubo e o eixo já estão novos e o retentor também. Eu vou aproximar de vocês aí para vocês verem em detalhes o que acontece com a lavadora. Olhem bem isso aqui. Olha o estado que fica o tubo. Bem, isso aqui já responde uma pergunta de vocês, como alguns clientes perguntam. Então é só trocar rolamento? Como vocês podem ver ali pelo grau de ferrugem, não, esse aqui é o novo. Olha a diferença do eixo, tá, gente? Quando se faz a troca ou reparos, o eixo tem que ser novo, tubo novo, retentor novo e os dois rolamentos que pegam aqui dentro. Então vamos lá. Nós estamos aqui e vou mostrar as peças por peça, tanto da Brastemp quanto da Consul, quanto da Electrolux, que tem que ser trocada. Aqui é um caso em particular que esta transmissão aqui, esse câmbio, o câmbio dessa lavadora, ele quando dá defeito, e ele tem a mesma coisa, ele tem um tubo, eixo, tubo, retentor aqui em cima para isolar da água, e tem os rolamentos que ficam aqui dentro. O rolamento superior, o rolamento inferior. Quando ele começa a ter problema no rolamento, a água vem descendo aqui e muitas das vezes a água pode ir até para o motor. Em alguns casos pode danificar o motor ou estragar o rolamento do motor. Então, em alguns casos, o técnico tem que trocar o câmbio e trocar também o rolamento que pode ter sido danificado do motor. Ou reparar o motor caso ele tenha feito aí um estrago neste. Essa transmissão aqui, gente, que usa da Electrolux, em alguns modelos da LTC, mas a maioria das LTDs, né, D11, LTD11 e outros modelos que usam esse câmbio é este câmbio aqui. Quando você troca, é aconselhável que você troque essa peça inteira. Tem pessoas que fazem o reparo dela, certo? Então essa peça ela vai aqui, nesse conjunto aqui da transmissão. Mas vocês podem ver que ele tem também o tubo, ele está sem aqui o retentor, mas ele tem rolamento. Então vocês podem notar que o princípio é o mesmo. Eu vou tirar essa transmissão aqui. Eu vou vir com uma outra, e se a sua lavadora ela é de 15 kg, ou alguns modelos de 12 que também tem essa transmissão aqui, popularmente conhecida como panela de pressão, certo? Então o que ela tem? Ó, ela tem também tubo e eixo, olha como é que já começa a ficar oxidado, vou levar aqui para vocês olharem em mais detalhes, olha, oxidação, tem aqui o retentor e os rolamentos ficam aqui dentro. Normalmente, quando essa peça aqui estraga, troca-se ela inteira, ó, essa peça aqui está nova, como vocês podem ver, tubo e eixo novo, retentor novo, e os rolamentos estão aqui, essa peça toda ela é nova. Quando a sua lavadora, normalmente é de 15 kg de Electrolux, dá defeito, o técnico vai e desmonta isso lá da lavadora, tira polia, tira esse acabamento que tem aqui, em alguns modelos até o sensor de velocidade e o atuador, tá? O atuador de acoplamento, ele retira essa parte, coloca
na transmissão nova. Okay? Mas vai essa peça inteira aqui. Então vocês podem ver que as de 15 kg, normalmente a gente troca ela nova. Eu vou pegar aqui para você, gente, para quem tem aí uma GE. A GE também, tubo e eixo retentor aqui em cima. E aqui embaixo nós temos os rolamentos em cima superior, rolamento aqui inferior, né? Aqui está o motor. Mas é a mesma coisa das outras. Vocês verem que é sempre o quê? Câmbio, trocado o câmbio ou reparado, em alguns casos. Então tem que fazer isso. Tem que trocar os dois rolamentos. Tem que trocar o retentor. Ok, pessoal? Então isso aqui já esclarece muita gente achando que quando faz barulho e o técnico fala que o defeito é a água, que aquele barulho é do rolamento, o cliente acha que é só trocar o rolamento que resolve. Agora é que nós vamos ver, para um serviço bem feito, o que é necessário trocar. E não esqueçam, gente, eu preciso contar a história para vocês do barato sai caro, então prestem atenção. Esse aqui é o câmbio da Electrolux. Ok? Câmbio da LM, tipo LM08. Essa peça o seu técnico pode trocar ela inteira ou fazer o reparo. Se fizer o reparo desta peça, né, o que tem que ser trocado numa Electrolux que precisa fazer uma revisão mecânica? Quando a gente fala revisão mecânica, a gente fala com trocar retentor, trocar rolamento e algumas peças. No caso em particular deste câmbio aqui, que a transmissão usa esse câmbio, nós precisamos trocar o quê? Bem, dois rolamentos, e pessoal, rolamentos de qualidade, NSK, SKF, tá? São rolamentos aí de qualidade, já começa por aí, tá? Você que é cliente, você tem que pedir o seu técnico para que coloque rolamentos aí de qualidade, pode durar muitos anos. O retentor, que ele é o vilão junto com o tubo que oxida o retentor, ele é uma borracha, ele vai ficar ressecado, ele vai começar a se deteriorar e vai deixar a água passar. Então, nós precisamos de quê? De um câmbio novo ou reparar ele. Se o câmbio for novo, a gente só vai precisar do câmbio, dois rolamentos, um retentor. E a gente precisa verificar também, no caso da Electrolux, nesse modelo, é aconselhável que se troque a catraca com mola. Ok, catraca com mola. É necessário que se troque o engaste da catraca, gente. Essa peça ela pega aqui dentro e ela fica abaloada aqui em cima e começa a estragar inclusive a catraca com mola. Então coloque o engaste novo junto com uma catraca com mola nova para esse tipo de transmissão. Vamos trocar essa pecinha aqui também, que ela pega na parte de cima aqui do câmbio, tá? Onde vai pegar o rolamento chavetado. Botar novinha, nada de tirar que tá lá, mas a que tá aqui ainda tá boa, só tá oxidada, vamos dar uma lixada, vamos botar uma pecinha novinha, não é caro, fica uma peça nova. E se fizer o reparo também deste câmbio, colocar aqui, ó, a tampa inferior do câmbio e o eixo inferior, eixo de entrada, né? Então esse eixo ele pega aqui e ele vai aqui, é retirado esses parafusos, é feita a limpeza, tá, gente? Tem que desmontar, é feita a limpeza. E quando você for desmontar isso aqui, se fizer o reparo, colocar um tubo e eixo novo. Esse tubo aqui enferrujado vai ser retirado e vai ser colocado um tubo novinho, com eixo novinho. Essa caixa aqui, onde ficam as engrenagens, ela vai ser lavada, vai ser limpa, ser colocado óleo novo. Eu sei que vocês vão me perguntar que óleo é, óleo 90, tá? Óleo 90. Então tá aí, olha essas peças aqui que estão sendo trocadas. Então, para você que é cliente, um bom serviço nesse tipo de transmissão tem que ser trocado essas peças aqui. Outro item que tem que ser verificado, gente, correia. Vai fazer uma revisão mecânica numa lavadora, seja ela qual for, qual a marca que for, não deixa a correia lá, né? Mesmo que ela estiver com meia vida, põe uma correia nova. Você está fazendo uma revisão mecânica, deixando tudo aí novinho, tudo bonitinho, coloque aí uma correia nova. Electrolux também, verifique aqui as molas, né, que prendem o tanque. Já houve casos de eu ver pessoas que fizeram conserto na lavadora, fizeram conserto mecânico, da revisão mecânica, e nem trocaram as molas, estavam tudo enferrujadas. Passou um tempo, elas quebraram e a lavadora começou a bater
na hora que ia centrifugar. Então, vai fazer revisão mecânica, já troca as 4 molinhas também. Já faça isso. Bem, outra coisa também. Pessoal, normalmente quando você precisa fazer uma revisão mecânica de uma lavadora, costuma ser aí para 4 anos para cima. Pode ser antes? Pode. De repente quando a lavadora sofre um trabalho intensivo, pode ser até que precise fazer uma revisão antes de 4 anos. Mas normalmente a média é 4 anos para cima. Vai fazer essa revisão? Coloca no orçamento uma eletrobomba. Para você que é cliente, a eletrobomba é a peça que joga a água para fora, que vai drenar a água para fora. Às vezes aquele barulho que você escuta... Olha o demônio! Corre! Esse barulhão que essa lavadora dá na hora que vai jogar água para fora é da eletrobomba. Então, não é também uma peça muito cara e já coloque para... Por quê? Porque você que é cliente... Me escuta isso, cliente. Se você está pagando aí o serviço para fazer um bom serviço na sua lavadora, vai botar essas peças todas novas e não quer trocar a eletrobomba, depois passa um tempo, a sua lavadora vai ficar com água até em cima e não joga para fora, ele vai chamar um técnico, ele vai lhe cobrar uma outra mão de obra para fazer a troca dessa peça. Então, além de você pagar a peça e a mão de obra, já vai machucar seu bolso. Então, como ele vai ter, o técnico vai ter que desmontar tudo mesmo, para ele fica fácil trocar essa eletrobomba. Então já fala com ele, ó, põe a eletrobomba aí no orçamento para que você não tenha, porque essa eletrobomba vai estragar a sua lavadora, você pode ter certeza disso. Aham, sei. Então, para que você economize, ó, gente, eu estou falando vocês economizar, economize para não ter que pagar 2 serviços ao técnico, já peça ele para trocar esta peça, beleza? Eletrobomba. Isso para qualquer marca e modelo de lavadora. Bem, gente, em alguns modelos antigos de Electrolux, pode ser que não seja o retentor de água. É uma peça chamada, 2 peças, né? Que é o selo mecânico, para lavadoras mais antigas, tá? Esse selo mecânico ele é mais caro do que o retentor. Então, pessoal, tá aí. Essa aqui, todas essas peças que eu falei para vocês trocarem aqui, é para fazer um excelente serviço na Electrolux, esse tipo aqui de transmissão. O outros tipos de transmissão, que nem eu falei, essa de 15 kg troca ela direto e essa outra aqui também troca-se direto. Tem pessoas que fazem revisão nessas transmissões? Tem. Se o técnico tiver uma garantia boa de que ele vai fazer esse reparo naquelas transmissões lá e ficar muito bom, tudo bem, ok? Bem, vamos lá. Deixa eu falar para vocês aqui, Brastemp Consul, não sai daí não, pessoal, preciso contar a história para vocês, hein? Olha só, isso aqui é a Brastemp Consul, a mesma coisa, faz barulhão na hora que vai centrifugar, é a mesma coisa, gente, que eu falei para vocês. Rolamento, são 2 rolamentos, tá? São 2 rolamentos, sempre de marca boa, essas aqui é da NSK ou SKF, sempre marca aí muito boa, rolamento, retentor, que vai reter a água, e mais o câmbio que está aqui dentro. Essas outras peças eu vou explicar para vocês. Então aqui está o câmbio. Aqui está o câmbio novinho. Aqui o eixo e aqui o tubo de centrifugação. Esse retentor, pessoal, o rolamento ele vai aqui. Ele vem até uma parte que está com mais ranhuras aqui no metal, para ele ficar preso aqui, fixado. E esse retentor vai aqui por cima até aqui embaixo, ok? Então, Brastemp Consul, ou você, dependendo da Brastemp Consul, você pode comprar a transmissão inteira, já vem com suporte, esse câmbio ele já vem com suporte junto, ou você pode comprar ele separado, isso vai depender muito daí do modelo, mas no geral é você ter aqui o câmbio novo, 2 rolamentos novos, o retentor novo e correia nova, nada de usar correia velha para fazer esse tipo de serviço, ok, pessoal? Agora, o que seria bom, isso que eu vou falar daqui para frente agora é um extra para você que é cliente, peça seu técnico para verificar isso. Também, ponha a eletrobomba nova Brastemp Consul. Gente, siga meu conselho, você que é cliente, siga meu conselho, peça seu técnico para botar uma eletrobomba nova. Estou garantindo para vocês que vocês estão fazendo uma excelente economia, tá bom? Bem, tirantes, tratando de Brastemp Consul, a maioria dos seus modelos tem essas peças aqui. Para você que é cliente, o que é essa peça aqui? Essa peça ela fica nos 4 cantos em cima da lavadora
para centralizar o tanque, para na hora que for centrifugar ele ficar firminho ali. Se você vê que a tua lavadora está batendo muito, na hora que vai centrifugar, esse problema costuma ser um desses 4 tirantes quebrado, ou 2 quebrados, ou 3 quebrados, enfim, tem que ver. Então, peça ao seu técnico para verificar os estados dos tirantes, ou se você quiser, peça ele para trocar e já botar os 4 novinhos, porque eles vão arrebentar. Olha, eles vão arrebentar. Então, tem umas coisas que eu quero mostrar para vocês. Fiquem aí, gente. Isso aí é o bolso de vocês. O que acontece, gente? Se tratando desse tirante aqui. Esse tipo de serviço aqui, trocar tirante numa lavadora, para um técnico, ele não é tão complicado assim para se fazer, tá? Porém, escuta só. Ele já vai desmontar a máquina inteira. Então, se você falar com ele para já trocar os tirantes, ele vai botar uma mão de obra bem pequenininha aí. Claro, o valor das peças, dos tirantes, mas uma mão de obra pequena. Aham, sei. Se você fizer o serviço, passa 6 meses, um ano depois, esses tirantes quebrarem e a máquina começar a bater na centrifugação e você chamar um técnico, você vai ter que pagar a mão de obra dele, que é bem mais cara, porque uma coisa que ele podia ter feito enquanto a lavadora já estava aberta, ficava mais fácil para ele, ele vai ter que levantar a tampa, fazer ali a substituição, e a mão de obra dele, é óbvio, vai ser bem mais cara do que se ele tivesse feito o serviço aqui. Então, já tem 2 coisas, ó, peça para colocar uma eletrobomba nova no orçamento e peça para trocar os 4 tirantes para ficar aí novinho. Vamos lá. Para você que é técnico, não esqueça, verifique o estado do jogo de came, tá? Às vezes, quando a lavadora está com muitos anos de funcionamento, essas engrenagens, essas peças plásticas aqui dentadas, elas podem sofrer desgaste. Então, tire elas, limpe elas bem e examine o metalzinho, examine bem aqui o plástico para ver se ele está todo linear, se não existe uma parte mais comida, outra mais grossinha, outra mais fininha. Examine bem a peça para ver se ela está em bom estado. Se ela não tiver, coloque um jogo de came novo, também barato, não é muito caro isso aqui. Polia. Vai botar um jogo de came, examine a polia para saber se ela está direitinha. Aí essa aqui é uma polia para correia lisa e essa aqui é outro tipo de polia que é para correia já estriada, né? Então, se você que é técnico, verifique sempre o estado das polias quando for fazer uma revisão mecânica aí na Brastemp Consul. E eu deixei esse capacitor fora aqui por quê, pessoal? Outra coisa também, você vai fazer revisão mecânica, pega aí o capacímetro e verifica o estado do capacitor. Por quê? Às vezes você faz uma revisão, deixa a máquina do cliente mecanicamente maravilha, chuchu beleza. Passa um tempo, a máquina só vai bater para um lado ou o motor vai ficar bom, porque o capacitor, na hora que você fez a revisão mecânica, ele até estava funcionando, mas a capacitância dele vai caindo, e chega um ponto que ele vai começar a dar problema. O primeiro problema antes do capacitor ficar ruim totalmente é fazer o agitador girar às vezes somente para um lado e nem centrifugar às vezes. Ou então, quando ele já começa a ficar muito ruim, o motor fica roncando e não consegue partir. Então, eles têm uns valores aqui em microfarads, um exemplo, 12 microfarads, 15 microfarads para 220 volts e 45, 50